Fala galera, beleza? Você está no Gamer Pro e voltamos com o Olympic Games Tóquio, rapaziada. Estamos aqui na edição do game, galera. Ó, fiz o primeiro Prozão, fizemos o Game Edu, fizemos o Prozinho, BRKS Edu, tem a Marge aqui, tem aquela menininha lá que a gente... Ela é fera em todos os esportes, ela tá aqui, só que agora ela tá gordinha, galera. É o time dos gordinhos aqui, menos Prozinho, né? Beleza, guys? Vamos lá escolher um esporte aqui. Qual vai ser o esporte hoje, Prozinho? Puta, uma gordola aqui, galera. Eu vou voltar aqui pra vocês verem, ó. Olha isso, rapaziada, Prozão tá gordo, meu. A gente vai nos 100 metros livres hoje? 100 metros livres hoje, guys. Vamos lá aqui. Tóquio 2020, Olimpíadas. Vai deixando aquele like, se inscreve no canal, seja bem-vindo. Guys, não duvide dos gordinhos, porque os gordinhos aqui, eles têm velocidade, porque a gente comprou pontos ali. E, mano, a gente vai correr. Vamos lá? Aí vai mostrar agora. Olha nós lá na raia 5. A gente sempre tá na 5. Ó, essa daí é a menina a ser vencida, hein, mano. Vamos posar agora, vai mostrar nós, ó. Mandar beijinho pra vocês aí. É nóis, mano. É nóis, Game Prozão, mano. Corrida pra caramba. Nosso recorde tá ali, ó. 10 segundos. 10 segundos. Mano, olha aquele maluco bombado ali na 7, né? E as meninas ali, mano, tudo sarada, mano. Você é doido. A gente não tá tão gordinho, não, viu? Mas vamos lá. Não pode queimar a largada, guys. Preparar. Concentração. Vai, gordola! Vai, gordola! Vai, gordola! Vai! Vai, gordola! Ixi, galera, é nóis! É nóis, gordola ligou o turbo ali, mano. Fizemos um tempo de 12 segundos, mas todo mundo foi ruim. Todo mundo foi mal. Mano, parece o Leão, não parece a TT, mano? Mano, vou ter que mostrar esse vídeo pro Leão, mano. Igualzinho ele, o Avatar, tá ligado? Beleza, guys. Classificamos pra semifinal, velho. A gente tem que ficar em quarto pra ir pra final, guys. Ainda há uma esperança pro Brasil nesse esporte maravilhoso. Esse vídeo aqui eu acho que vai ter mais de um esporte, viu? Porque é rapidinho, cara. 100 metros livre. Tipo, você não dá tempo de sair da cozinha e pegar um copo de suco, de água, de... Fazer qualquer coisa, mano. Né, Prozinho? Que você já perde a prova, mano. Vamos ver quem vai... Quem é que é nosso adversário aqui. Vamos ver. É o cara do Canadá, hein? Ele é bom, mano. Ele é o Relâmpago. Beleza. Relâmpago McQueen. E aqui é nóis, viu? Ó, é nóis. Ó, beijinho pra vocês. Beijinho pra vocês. É nóis. Legal, hein? Tem uma ruivinha ali. Tem três caras, mano. Então tem quatro caras. Nossa. A gente tá na quinta ali, né? Como sempre. Concentração, guys. É agora, hein? Começou! Gordola, vai, gordola! Ah, gordola! Corre, meu Deus, eu posso ficar em quarto! Mano, guys, difícil, mas a gente desclassificou. Acho que a gente classificou em terceiro ou quarto, mano. Vamos me posicionar aqui, porque eu vou moer o controle na prova final, guys. Vamos ver aí. Mano, a gente ficou em terceiro, hein, mano. Foi difícil. É, o cara do Canadá veio junto com a gente, hein. Só vai os melhores agora pra vir pra final. Meu Deus, é agora, hein, guys. Vou preparar aqui, ó. Colocar o controle no colo e ficar arregaçando o ar, velho. Vamos lá, guys. Chegou a hora da final. Vamos tentar pelo menos garantir a medalha de bronze. Chegando terceiro pra cima, tá bom. Tem muita gente, mano. Um monte de torcedor nosso aí no estádio, mano. Ai, meu Deus. Chegou a hora da final, guys. Ó, tá gordinho ali, ó. Fala de nós aí, ó. Fala de nós. Mano, a gente tá muito gordo, mano. Nossa, supersônica. Tô com medo dela, velho. Ó nós aí, ó. Beijinho. Ué, parece muito o Leão. Parece o ATT, meu. Olha a gordinha ali do nosso lado, mano. É a duplinha com a gente. Comedora de pizza que nem nós. Meu Deus, guys. Que medo. Vai.
já houve um impulso no final. Filho, não chegamos em último, guys. Lamentável. Lamentável, guys. Mas não é só nós, não. O pessoal tudo decepcionado ali. Foi muito mal. Vamos ver o replay aí, ó. Replay, a gente largou muito mal. Largamos mal. Olha lá. A gente pegou o impacto, ó. Passamos ali a gordinha, mas a gordinha arregaçou nós. A gente foi muito mal, guys. Desculpa, rapaziada. A gente vai pro próximo esporte. Qual vai ser o próximo esporte, Prozinho? 100 metros com obstáculos. É, arremesso de martelo. Mano, vamos arremesso de martelo, guys. Meu Deus. Pra completar o vídeo, pro vídeo tá pequeno, 6 minutos apenas. Vamos pra próxima prova, velho. Poxa, que decepção. Mas lembrando que a gente vai tentar esses esportes que a gente não tá conseguindo. Em breve, tá? Segure LB e RB para segurar o martelo. É, LB girando o R ali. Ixi Maria, não solte ainda. Quando estiver em câmera lenta, solte. Guys, eu acho que a gente vai ripar nessa... nessa prova, mas vamos tentar, mano. Esse eu ainda não joguei, guys. Mas joguei quase todos. Mas esse ainda não. Um novato? Primeira tentativa. Meu Deus, Prozão. É 3 tentativas. Segurei! Tô girando. Tô girando. Errei, velho. Eu soltei o bagulho ali. Pô, ATT, mano. Não dá essa não, velho. Sentado ali, pensa. A gente vai com outro atleta, se eu não me engano, agora. Segunda tentativa. ATT de novo. Vai lá, mano. Tá muito engraçado, né, velho? Pô, o grito do ATT mesmo, mano. 53 metros, mano. Boa, mano. Que marca? Nossa, a gente saiu útil, a gente comemorando, mano. Mas, meu Deus, Prozinho. A gente tá comemorando, mas estamos em último ainda. A gente tem a última chance, última guys. Tô ligado. Última tentativa, guys. Só vai, mano. Perfeito! Perfeito! Vai, Leon! Mano, arregaçamos tudo! 108 metros! 108 metros! É medalha de ouro? É medalha de ouro? Eu acredito! Mano, novo recorde mundial! A gente é um herói, velho. Não sei, vamos ver. Beleza, novo recorde, blá blá blá, mas aí. Ai, meu Deus, tem a semifinal, guys. Não, a gente ganhou medalha de ouro, não. Conseguimos passar para a semifinal, vamos lá. Ah, pelo menos agora a gente já tá treinado, hein. A gente sabe que tem que ser embaixo e não em cima. Só vamos, a gente tem que ficar em quarto aí pra garantir ir pra final, tá ligado? Hungria. Ó o Gal! O torpedeiro! Vamos tentar ganhar do Gal aí, mano. Pô! Brasil. Vamos lá, TT! O astro em ascensão! Bora, TT! Primeira tentativa! É nóis, tamo junto! Não tá tão bem não, viu, guys? Já vou falando que é nóis, mano. Ótimo. Ótimo, ótimo. Boa, boa. Boa! Boa, não. Será? Ixi, não foi tão bom não, viu? Foi bom, mas não foi tão bom. 71 metros, vamos ver. Ah, a gente tá em segundo. Bom, bom. Segunda tentativa. A gente cai em quarto, mano. No mínimo. Entre os quatro. Não foi bom, né, Prozinho? Foi péssimo. Sério?
Caímos pra terceiro, hein, guys. Estamos perigando ficar fora, hein. Perfeito, deu perfeito. Deu perfeito, deu incrível. A gente tem tudo pra ganhar a medalha de ouro, a gente tem 3 chances. Tamo na final, guys! Vamos lá, TT! Eu acho que a gente foi primeiro, hein? Ficamos. Beleza, vamos pro final agora. A gente tem 3 chances pra ganhar essa medalha de ouro, hein? Fazer um 108 novamente, velho. Um recorde. Mano, o jogo é bem simples de jogar, velho. A gente tem que ganhar uma medalha nesse vídeo. É só atacar no radar. Ixi, 83, beleza. O braço forte da Ucrânia. Vou mostrar pra ele o braço forte daqui a pouco. Não. Brasil. O aço. Liga assistência. Beijinho. Tem que ter mandado beijinho. Primeira tentativa. Vamos lá, gordinho. Não, 3 tentativas. Primeira. Que falou primeira. Ótimo. Deu ótimo. Podia ser melhor? Podia. Deu 90 ali. Foi bem não, mano. É 3, filho. Vamos lá, guys. A gente tá em quarto. Não tá bem não, viu? Precisa melhorar esse tempo agora. Tentar aqui um primeiro lugar agora. Tentar uns 100 metros agora, hein? Vamos lá, gordola. Ótimo. Ah! Perdão, guys. Não foi tão bom. Não foi bom. Não deu nem 80 metros. Foi pior, mano. Ah, para de mandar beijinho, mano. Tá me irritando, velho. Puta, guys. A gente não tá pegando nem medalha, mano. Ó, é 90 metros agora pra ser campeão. Última chance. Deu perfeito, deu perfeito. Meu Deus. É medalha de ouro, mano. 108 metros novamente, guys. Ninguém vai pegar isso, não. Vamos tocar aí. Corre pro hino. Corre pro hino pra TT. A TT, hino. Mano, destruímos os caras, velho. Aê, mano. Sobe a bandeira do Brasil. Olha as japinhas ali, ó. Pode comemorar, Brasil. Podia tocar o hino, né, mano? É isso aí, galera. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. No primeiro esporte a gente ripou. No segundo a gente detonou. No finalzinho a gente conseguiu mais uma medalha aqui nos Jogos Olímpicos de Tóquio 2021. Espero que vocês tenham gostado. Fiquem com Deus. Like, favorito, inscrição e sininho, hein? Até mais, galera. Ficou muito top.